Olá pessoal, bem-vindos de volta ao canal. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre os dois sons que o TH faz em inglês. Se você é novo no canal, considere se inscrever e não esqueça de me dar aquele joinha para a gente continuar fazendo conteúdos como esse. Bom, vamos começar. E a gente começa com um tongue twister, que é um trava-língua. E nesse tongue twister, a gente vai ter os dois sons que as letras TH fazem quando estão juntas. Então, vamos começar identificando onde estão os TH. There are 3 of them over there. There are 3 of them over there. Então, aqui nós temos palavras escritas com TH, mas nós temos dois sons diferentes. Quando eu falo there are, there, and 3. There and 3. Them and there. There, them, there, 3. Então, existem 3 deles ali. Então, o primeiro som que a gente tem aqui para as letras TH vai ser representado por esse símbolo aqui. E o segundo som vai ser representado por esse símbolo aqui. Esses símbolos são importantes porque eles ajudam a gente a pronunciar melhor, a identificar que realmente existem só 2 sons para esse dígrafo. E quando a gente não souber pronunciar uma palavra e a gente vê a representação dela num dicionário, por exemplo, a gente vai conseguir identificar qual vai ser o som que a gente vai usar para pronunciar corretamente a palavra. Então, esses sons aqui a gente encontra em dicionário, tá? Então, é por isso que é interessante a gente saber os sons e a representação deles. Bom, quando a gente falar sobre esse sonzinho aqui, que é o primeiro, ele tem uma vibração nas cordas vocais, tá? E como é que a gente vai lembrar desse som aqui? Por causa desse desenho que faz aqui essa representação. A gente vai olhar para esse desenho aqui, ó, e a gente vai lembrar como se fosse um inseto. Então, aqui nós temos as asinhas do inseto e temos o corpinho dele. E vamos pensar que isso aqui seja apenas um cabelinho, uma chuquinha, ok? E um lacinho aqui em cima. Ok, então nós temos um inseto. Então, qual o barulho que o inseto faz? Vamos pensar assim, num barulho de mosca ou um barulho de abelha, ok? Ela faria esse som assim, ó. Esse é o som, essa representação fonética faz. Existe uma vibração das cordas vocais. Se você colocar a mão aqui no pescoço, enquanto você faz o som, você vai ver, vai sentir essa vibração. Ok? Então, é uma questão de treinar, ok? A gente vai colocar a língua entre os dentes, ok? A boca um pouco aberta. A língua precisa ficar entre os dentes e não completamente relaxada, ok? E esse som, ele vai vir da vibração das cordas vocais. Então, ele vai fazer ok? A língua não precisa ficar muito para fora, ela fica exatamente nesse limite dos dentes mesmo, tá? E é com esse som aqui que a gente vai encontrar nessas palavras. Normalmente, no começo dessas palavras estruturais, por exemplo, the, that, those, then, those, that, the. No começo das palavras estruturais, a gente, quando encontra o TH, normalmente ele vai ter esse som de inseto, que tem essa vibração das cordas vocais. Quando a gente está falando desse símbolo aqui,
Normalmente ele não tem voz, ele não tem essa vibração, ok? É o ar que passa entre a língua, pela língua e entre os dentes, ok? Então, a gente vai fazer o mesmo movimento, a gente coloca a língua entre os dentes, a boca um pouquinho aberta só, ok? A língua não completamente relaxada, só que a gente aqui só vai passar o ar, ok? Então, vai passar só o ventinho mesmo, ó. Não coloca muito a língua pra fora, tá? A língua, a mesma coisa, é no limite dos dentes. Então, a posição da língua e a posição dos dentes é igual nos dois símbolos, tá? A diferença é que aqui ela tem essa vibração das cordas vocais e aqui não tem. Aqui só passa o ar. E como é que a gente vai lembrar disso, ó? A gente vai lembrar que nesse símbolo aqui, ó, como se fossem dentes e uma boca, ok? Ó, então aqui como se fossem vários dentes, os de cima e os inferiores, e aqui o meio deles, tá? E aqui a gente vai lembrar da palavra teeth, teeth, teeth. E essa palavra teeth, ela termina com TH, e esse TH tem justamente esse som, que é só esse ventinho que passa entre os dentes. Teeth. Teeth em inglês significa dentes. Então, esse som a gente vai encontrar nas seguintes, em algumas palavras, como por exemplo, think, or theory, né? Pensar, teoria. Então, eu espero que aqui vocês já consigam ver a diferença. Ó. The, that, those. Think, theory. Então, aqui, uma das primeiras regrinhas é que nessas palavras estruturais, no começo delas, quando aparece um TH, normalmente ele tem esse som de vibração da corda aqui, das cordas vocais, tá? Então, nós temos o the, that, these, then. E no fim das palavras, quando elas terminam com THE, como por exemplo em bathe or loathe. Loathe. Bathe, loathe. Agora vamos para o outro som. Vamos ver em que situações ele aparece. Vamos sempre lembrar aqui da nossa boca cheia de dentes. Teeth. Ok? Sem voz, é só o arzinho passando. Normalmente no início das palavras, ok? Normalmente no início das palavras, as palavras que começam com TH, normalmente eles têm esse som de s, ok? A não ser aquelas palavras estruturais que a gente já viu lá, que elas vão ter o som de z, ok? Mas aqui, vamos pensar aqui, ó. Thought, que é pensar no passado. Thought, thought, thought. Think, ou pensamento, né? Think, que é pensar. Theory, que é teoria. Então, aqui nós temos thought, think, theory. Quando ela aparece no meio da palavra, antes de uma consoante, então a gente também vai ter esse som th. Por exemplo, em bathtub. Bathtub. Então, aqui nós temos o TH, ó, vem antes de uma consoante. Bathtub. Bathtub. Ou, por exemplo, em worthless. Então, aqui também temos o TH
antes de uma consoante. Worthless. E no fim das palavras também a gente vai ter o som th, como por exemplo em month ou em warmth, month, warmth. Those things finish sooner than you think. Então, aqui nós vamos ter, aqui de novo, o thing e o things, think, things. Ok? Coisas e pensar. Aqui nós temos o som entre os dentes, só com o arzinho, que é esse aqui. Things, think. E aqui no then e no these, a gente vai ter aquele sonzinho do inseto. So, these things finish sooner than you think. Então, o bom é a gente treinar bastante essas frases, ou treinar bastante essas palavras, treina na frente do espelho, veja a posição exatamente da sua língua e dos seus dentes, e se permita sentir a sua garganta, sentir o movimento da sua boca e da sua língua, para que você esteja fazendo o som de uma maneira consciente, ok? These things finish sooner than you think.